Hoje, em Cuba, a presidenta Dilma Rousseff participou da segunda cúpula da Comunidade dos Estados Latino-Americanos e Caribenhos, a CELAC. Este ano, o tema do encontro é a luta contra a fome, a pobreza e as desigualdades na região. Ao chegar no encontro, a presidenta Dilma foi recebida pelo presidente cubano, Raul Castro. Logo depois, acompanhou a sessão inaugural da CELAC, junto com outros chefes de Estado. Uma apresentação musical homenageou os países integrantes da cúpula. Anos de funcionamento, a CELAC reúne todos os 33 países da América Latina e do Caribe em torno de uma agenda comum. Funciona como um organismo político que busca integração e desenvolvimento regional. Esta é a segunda cúpula da CELAC e o tema da reunião neste ano é a luta contra a fome, a pobreza e as desigualdades. E nos últimos 10 anos, América Latina e Caribe tiveram avanços significativos nessa área, com redução da pobreza de 42% para 27% e da miséria de 19% para 11%. Os dados são da CEPAL, a Comissão Econômica para América Latina e Caribe. E a presidenta Dilma Rousseff disse agora há pouco, em conversa com jornalistas brasileiros, que a CELAC é um organismo que reúne mais de 600 milhões de pessoas e, por isso, é um órgão importante para a integração da América Latina. Dilma Rousseff também citou que a parceria do Porto de Mariel revela um grande respeito por Cuba. Segundo a presidenta, em vez de bloquear economicamente o país, é preciso valorizar a integração do povo cubano. Ainda segundo Dilma Rousseff, não existe integração na América Latina sem Cuba.